E aí, rapaziada, beleza? É, dessa vez o vídeo aí do primeiro encontro do canal, o primeiro encontro noturno Custom Cars. Teve gente pra caramba, o pessoal representou lá, deu pra trocar uma ideia legal. Quero agradecer a todo mundo que compareceu no encontro. E fico de olho nas redes aí que logo logo vai ter o próximo. Aí vamos nos unir, vamos fazer amizade aí, vamos nos encontrar lá. Pra poder trocar uma ideia legal, pra poder fazer amizade, pra poder curtir as carangas baixas aí, ver uns carros diferentes. E quero só agradecer todo mundo aí que ajuda a compartilhar aí os vídeos do canal, ajuda a compartilhar aí o nosso nome aí, que a gente tá representando é todas as equipes mesmo. Valeu, galera. Fica com o vídeo aí, se inscreva no canal, clica no gostei. Vamos ajudar a compartilhar aí e vambora. Tamo junto, valeu! Codes.